Galera, tá chegando um enxame aqui, ó. Ô gaúcho, eu vi ela cedo entrando dentro desse tambor, as campeiras. Olha aí. Ela vai entrar naquela caixa de lá, ó. Ou aqui. Ali já tem uma. É. Ó, vamos pegar a rainha. Vamos pegar ela no ar. Onde que ela vai chegar? Tá chegando no tambor, gaúcho. Quantas melgueiras? Olha quanta! Você vai entrar no tambor mesmo, Thiago, você acredita? Aí, vai ó. Vai pra você tirar esse bicho de dentro. Vai entrar no tambor mesmo. Vai lá, ah, chegando. Tá, tá. Vai dar lá. Vai dar lá, cachorro, abri, vai te ferrar. Vai no tambor mesmo, Thiago. Oh. Já começaram a alinhar ali, ó, pra dentro. Olha que nur. Ah, não acredito no meu tambor. De guardar quadrinho. É, vai ter que tirar os quadrinhos e chacoalhar dentro de uma caixa. É, cedo, eu vi elas aqui cedo. Vai ter que entrar no tambor. Vamos pegar essa rainha, gaúcho, quando ela pousar aqui? É, vamos ver. Ela vai pousar. Ah, não, não acredito nisso. Vamos ficar olhando aqui. Não acredito, logo no tambor. Ah, não. Vê se você acha a rainha aí, Thiago. Tem muita, né? Tem muita. Vai abrir camarim. Olha o zangão. O zangão deve ser um grandão aí. Olha o bitelão. É. Zangão eu achei. Tá fervendo desse lado aí, hein, galera. Porra. Iago. Facilita não. Facilita pro bicho dar uma esporada do ídolo, hein? Esporão dessa aqui. É. Ih, olha lá, na melgueira lá também. Ah, o tambor é dali pra cima só? Não, tem mais quadrinho lá embaixo. Ah, tá cheio de quadrinho. Vai ter que tirar esses quadrinhos pra fazer uma caixa. Puxa ele pra lá, gaúcho, um pouquinho. Mais aí. Perto do cachorro? Mais perto do cachorro? Aí, agora sim. Se pousar aqui na lateral, eu acho que a gente consegue ver. Já estão vindo de lá pra cá, ó. As telas é aqui mesmo. Ó, tem outro canudo de abelha aqui, ó. É, já tá direcionando pra lá. Tem de entrar numa caixa lá, ó. Tanta caixa aqui, ó, no jeito pra elas entrar. E as minhas estão em boa. Agora começou a pousar, hein. Agora a rainha vai vir, gaúcho. Vamos ficar de olho aí. Ó, zangão com esse olho grandão. Olha lá, zangão. Zangão tá vindo uns montes. Põe a mão aí da rainha. Que bonita. Mesmo. Ah, gaúcho, vai ferrar você aí, rapaz. Vai, não tem medo, não? Meteu o ferrão, né? Como é que é o esporão? Ali, zangão. Zangão tem bastante. Às vezes é princesa. Quando vem muito zangão assim. Nossa. Tanta caixa pra elas pousar. Vem no tambor. Vem no tambor. É, a rainha já tá lá dentro, hein, galera? Já tá. Com certeza, já tá lá dentro. Tem que tirar os quadrinhos tudo pra fora. É. Depois eu vou ali nos núcleos, eu pego um quadro com cria, né? E põe. O filhote, aí eu passo elas. Deixa elas descansar, deve ver de longe, né? É, vieram fazendo uma revoada. Até chegar aí. O zangão tem cada cavalo, é. Aí, ó. Aí, ó. Ó, o zangão, hein?
Olha o tamanho desse cavalo. É. Como é que sabe, né? Sabe, deixa assim. Sabe o lugar de pousar. Olha esse lá. É sair lá. Tá? Não, tá. Desse jeito que já tá lá pra dentro. É, já estão tudo subindo. É que rodeou tudo assim, ó. Aí fica difícil da gente ver. Só tampar em cima e abrir um buraco embaixo e deixar encher de mel. Deixa encher. Mas já deixar a manivela instalada, depois é só centrifugar. É. E tinha uma caixa vazia, tudo ali para elas entrar, aqui. Mas foi logo nos quadrinhos que eu tinha limpado. Tentando olhar um troço aqui dentro, aqui, ó, Thiago. Ali, ó, mas vamos ver. Aqui, ó. Não é. Tem um troço muito agarrado ali, um carrapato. Tem um carrapato ali. Só tá descendo lá pra baixo, igual um canudo. Essa tá indo nos quadrinhos lá de baixo. Lá de baixo. Porque aquele lá ficou bem encaixadinho, ó, pra você ver, ó. Ele formou tipo uma barreira ali, ó. Liberar o lugar dessa trabalhar? É. Não tem lugar das pomeltas, por favor. Imagina, deixa essa. Só que, colocar uma tampa aqui, que não vira? Vira aí dentro, né? Como é que... Esse monte de arame, de pau. Quero ver quem coloca na caixa depois os favos. Aqui, ó, essa já tá aqui, mano. Jarrou no cabelo? Jarrou no cabelo. Eu acho que é de lá que ficou brava, né? Tem um ali. Elas estão se enfiando, mas estão subindo isso aqui, tipo. Perderam a rainha no caminho ou ela pousou lá em cima lá? Tá subindo de volta. Oxi. Cada ferroada dessa? Ficou o cheiro, é bom nós até deixar elas quietas aí. Vou tomar uma água e vou em casa. Vou pegar água lá pra você. Mais um enxame, pessoal.